Sempre que a reforma agrária chega numa região, ela traz consigo desenvolvimento, desenvolvimento econômico, ela acelera a economia e é isso que a gente quer ter aqui em muito pouco tempo. Isso aqui é um latifúndio que faliu, ele é a mostra de como, do ponto de vista econômico, ele prejudica o país. É que é esse recurso que o INCRA vai aplicar aqui, mais de 60 milhões nos próximos 3 anos em crédito, infraestrutura, casa, assistência técnica, né, para que essas famílias tenham a sua moradia e produzam alimentos para a região. Não vamos medir esforços para pressionar para que, de fato, aqui, nessa região, se consolide um grande polo de assentamentos. De assentamentos consolidados de fato, não assentamentos de faz de conta. Há uma certa angústia, uma certa decepção, porque tudo aquilo que foi anunciado e dito não se cumpriu. A grande maioria daqueles que chegaram aqui junto comigo já não estão mais.